Bora, pessoal. Todo mundo aí, ó. A situação que eu tô. Tô muito cansado. Peguei um pique ali no estante. E. Cansei. Vamos continuar aqui subindo. Essa serra é nova. Ninguém foi nela. Só o pessoal aqui. Uns amigos nossos. E vamos continuar aí. No instante eu gravo mais pra vocês. Gente, o negócio aqui é tão sério. Colocaram até corda, ó. A cidade. Ali. Pessoal terminando de subir, a corda aqui amarrada. O resto já lá em cima, ó. Ó. O chão é ali. Olha o tanto que é íngreme. E já tá chegando. Olha lá. Vamos seguir. Vamos continuar, pessoal. Parte íngreme já ficou pra trás. Não sei se tem lá mais pra frente. Tem uma pessoalzinha atrás e mais da metade lá na frente. Olha que vista. Já estamos finalizando a serra. O pessoal lá no barranco. Isso aqui foi uma das mais tranquilas. Que me cansou mais foi o sol. Mas aqui já tá a sombra. Olha que vista. Olha o pessoal já lá, ó. Ali atrás, eu fiquei em último. Aí peguei um pique e tô mais cansado. Tá aquele grupinho ali atrás. Eu tô tentando acompanhar ali o pessoal da frente. Mas tá difícil. Eu nunca tinha, como eu já falei pra vocês. Eu nunca tinha visto vindo subir dessa serra aqui. Aí tudo pra mim aqui é novo. É bem íngreme. Mas é isso aí. Eu gosto de aventura.
Faz sua vista. Vamos. Nesse momento estou sozinho. Ó, pessoal vindo aí atrás. Cidade ali. Ó, que coisa mais linda. Essa parede de pedras aí. A gente tem tudo isso aqui pra subir ainda. E olha isso aqui. Tem um pessoal vindo aí atrás também. Subir, fazer o pôr do sol e descer. Isso aqui tudo. A estrada onde a gente começa é ali, ó. Olha o tanto que a gente já subiu. É isso aí. Vamos continuar. Tô. Gente, a gente ia parar aqui, ó. A gente parou aqui. Mas aí todo mundo animou. É porque aqui não é o final ainda. Aquelas... Tem umas torres ali em cima. Que dá... Mais 10 minutos, mais ou menos. Menos de 10. E aí já estamos aqui, né? Todo mundo animou. Todo mundo animou aí. E aí... Nós vamos... Continuar. Vamos até as torres. Vou mostrar pra vocês. Oh!